Tô de boa. Tô na sua casa, então não quero te atrapalhar também. Amy maldita mandou R$3. Essa Amy é muito esperta. Ela se faz de sonsa, mas tá entendendo toda a maldade dos leidão. KKKKK. Ela ainda rende pros otaril dormir de picadura. KKKKKKKKK. Vai pra cima, Enzo, que ela gosta de puxão de cabelo, tapa na banda e sopo na co... Caralho, filha. Os caras cismam que eu me faço de sonsa. Eu sou sonsa. Aí é osso.